Eu vou pedir pro Def ir embora. Brincadeira, né? Não. De verdade? Por quê? Sim. Jura? Segura? Vai chorar muito. Por quê? Chama eles ali. O Def? É. Chama todo mundo. Quem? Todo mundo do funk, hein? Chama todo mundo aí. Ô, segura aqui, ó. Aham, pai, tá vivo aí, viado? Tá bem, pai? Tudo bem. Então, queria conversar com todo mundo aí, mano. Vocês aproveitar a oportunidade de vocês aí. Meter marcha. É. E é isso, mano. Queria conversar com o DF, mano. Tem que ouvir mais, pai. É, e eu acho que tu é menino novo, tem que aproveitar a oportunidade. E ia pedir pra tu pensar um pouco em casa, mano. Ficar lá um tempo. Uhum. Um ano, sei lá, até você vir mais velho, mais maturado. Uhum. Aí quando você voltar, né, que eu acho que você perdeu a oportunidade aqui, mano. Acho. Acho que você tem muito a aprender ainda. Tem que ouvir mais, aprender a ouvir mais nós. E aqui. Não, o que for pra ser tá escrito, né, mano? Mas acho que você tem que ouvir mais, mano. O que você acha do Dev? Monstro, sem palavras, é triste. O que você acha que ele precisa evoluir? Mano, letra nada, mano. Um pouco mais na maturidade. Maturidade, mano. Feijuca que é youtuber, tu é a música, né? O que você acha? Mas... maturidade que ele falou, né? Porque cada um tem sua personalidade. Feijuca é uma parte do YouTube, novela, o DFG é música. E eu vou prestar atenção que não só eu, mas quando o Caio, o Gil, ele botou uma ideia no DF, DF, passa isso, DF vai e faz, entendeu? Se nós mandar o DF parar de escutar o Ariel e mandar o DF começar... Agora de tonto, eu tô tomando. Se não, pedir pra Def, para de escutar o Ariel, começa a ouvir sabotagem, ele vai e começa a ouvir sabotagem. E tipo, nós é a evolução do Def, entendeu? No funk, que nem na sala, mano. Def é assim, já tem quantos anos você tem, Def? 13 anos. Tem com essa mente que nós tem, que a mente dele pensa igual a nós. E quando ele tiver com mais idade, quando ele tiver com a minha idade, tiver com a idade do cara dele aqui, mas tá mais, entendeu? Por isso que eu falo, mano. Entendeu? Quando eu falo um conselho pra você, não é mal. Tem que ouvir, pai. Você vê, o Caveirinha tem 13 anos. Você vê o moleque, parece adulto. Parece adulto, cara. O que você acha que ele tem que evoluir? Mano, eu acho que só mais a maturidade, né? Que é essencial, que a gente muda com o tempo. Mas você é louco, esse moleque, mano, papo reto, nunca pique. Eu acho que todo mundo da casa já percebeu, ele é moleque puro, tá ligado? Puro, né? Ele é puro, mano. Ele chega às vezes aqui, abraça você do nada, tá ligado? Dá um abraço, pique, cara, começa a dar carinho em você. Pica um negócio que pra nós é vergonha, pra ele não é vergonha, porque ele chega e te dá carinho, tá ligado, mano? Sempre fala, ele escuta, sempre diz, ó, você tem que fazer aquilo que ele faz. Nós somos dois, entendeu? Os dois, nós aqui é uma família, nós somos uma família. Mas é isso mesmo, é só a maturidade mesmo. Em questão de música, ele já tá mais que evoluído aqui, todo mundo sabe disso, né? E tipo, é que nem todo mundo fala aqui, é puro, ele chega do nada, dá um abraço em você e tal. Isso até é bom pra gente também, né? Bom, pô, aqui nós sentimos o carinho, mundo, pra exatamente. Mim. Aí, no que eu acho que ele tem que evoluir. E o que você acha, menor? Ficar um ano em casa evoluindo, tá suave, ficar longe da gente? Beleza. Acho que você teve a oportunidade, não abraçou. Fala aí, por que você evoluiu nesse dia? Eu acho que eu evoluí muito nas músicas, igual eles falaram. Não maturidade, não. Então é isso, pai. Um aninho tá bom? Beleza. Não vai fechar com ninguém, vai estar com nós? Tá com vocês. Cadê seu celular?
Esse não é o celular do Chapa? Ele me deu. E o seu outro? Quebrou. Então você vai evoluir com nós, mano. Peguei outro pra tu aqui. Você vai lá, filho. Caralho, tá chorando por quê, pai? Não, não. É família, cara. Nós é todo mundo, é uma família, mano. Tá louco? Caralho, esse cara até eu me emocionei aqui, mano. Achou que era verdade, mano? Caralho, isso dá valor, né, menor? Obrigado, pai. Tu tem futuro, né? Mas igual todo mundo falou, tu precisa mais maturidade, disse que mais a camisa. E a sua família é nós, mano. Tá ligado? Se alguém bater no peito e falar que é o pai do Toguro, que é padrasto, sei lá que porra que é nós, é tio, é tudo a mesma fita. Mas é família, família agora, cara, não tem essa, não. Você emocionou por quê, pai? Você é louco, mano. Era o pessoal que vai vir embora. Eu não sonho que você era assim. Ele é a alegria da casa, mano. Às vezes eu tô lá tristão. Os caras sabem como eu sou. Às vezes eu fico na minha, cara fechado, ele chega perturbando. Os dois, mano. Os dois, você é louco. Os dois. Cada um tem, todo mundo tem um erro, mano. Todos nós temos um erro. Mas nós temos que aprender a querer acertar, mano. Todos os dois, mano. Nós, você é louco, amamos todos os dois. Todos nós aqui, mano. Você é louco, nós é VC, mano. É tipo, nós é uma família, sabe? O que, se eu ver ele triste, eu vou ficar triste também. Que nem ele, viu triste ali, ele ficou triste, né não, nego Du? Você é louco, viado. Nós é irmão, tudo desse. Aqui. Você é louco. Tá ligado? Sim, e é isso. Tu é piado, cara. E tu, menor, vai produzir umas músicas aí? Vou produzir uma já com o nego Du e com ele. Deu bom? Dois, tá pra pouco. Importa de tudo, família, não é só gravar funk, fazer música. Entendeu? Querer vencer na vida. Mas o importante, primeiramente, é Deus, que cada um aqui tem sua fé. Porque quando cada um vai orar aqui, todo mundo vai orar junto, entendeu? Pra mim, o que eu mais amo é isso, mano. Cada um, quando o Caio tá ruim de fé, tá acusado, todo mundo vai orar junto com o Caio ora junto comigo, junto. Isso daí que é mais importante, mano. Não é querer, estourar, não. Todo mundo aqui vai ter o que merece, o que Deus vai fazer na nossa vida, mas sempre tem que orar, pedir a Deus, entendeu? Pra proteção, não só pra nós, pra todos nós e nossa família e ao redor que tá aqui com nós, entendeu? Então bora focar mais em Deus também, mano, não só no funk. Aqui nós é uma família, né, família, né, mano? Família. Tipo, criando um vínculo ali, um com cada um sempre, né? Isso é bonito, mano. Minha família aqui é vocês. É o seguinte, menor, eu tava pensando numa história de música e a gente tem que mudar o que a gente tem feito aí, né, mano? Fazer mais música agradecendo tudo que tá vindo acontecendo aí. Então tu vai fazer uma música no seguinte, mano. Tu tá desempregado, sem emprego, pai batendo na mãe, mãe batendo em você. E mesmo assim tu não esqueceu de Deus, mano. Sempre agradecendo. E tu vai, no final de tudo, tu pegou um emprego e agradeceu a Deus porque tu não desistiu e nunca vai desistir, independente de tudo. Vocês ajudam ele aí? Poxa, você é louco, é na frente. Assim que não. É tipo até pra eu postar, às vezes tá difícil. Agradeço Deus, te agradeço. Que tem poucas músicas falando disso, tipo, que eu gosto pra postar. Se resume em duas, mano. Em três artistas, então eu quero que vocês sejam puxando esse bonde aí. Fechou? Vai ajudar os menores aí? Fechou. Ajuda ele, pai. É isso? Achou que ir embora, pai? Lógico, né? Fiquei com mau medo. Mas de verdade, eu tava só esperando, mano. Porque eu tava desconfiando, sabe? Mas eu juro que eu ia falar, tipo, você tava perdendo um moleque da hora, porque o DF. Não só pelo talento. Não só pelo talento, mas pelo coração dele. Pelo coração. Pelo coração dele. Ele é. Os caras pularam a bola pra tu, pai. Então, você é doido? O que vocês estavam produzindo ali? Do bruxo? Do bruxo? É. Ele vai curtir, eu acho. É isso aí, rapaziada. Vamos pra cima.